Perish Unlock deu danilo. Você matou o primeiro. Eu matei o segundo. Desgranado. Absurdo isso aí. Mentira, nasci de assalto, sim. Morri. Meu corpo tem um cara. Calma, meu mouse travou. Tô chegando. Eu tô mais ou menos perto. Aqui, pelo amor de Deus, né, velho? Vamos rever uma outra. Esse ponto me dá uma pequenininha. Nossa, os caras puxou atrás de vocês. Morri. Ai, João, vai. Eu vou rever. Marca aí. O cara tá em cima, o cara tá em cima. Nossa, eu percebi agora. Ai. Ele tava. Matei. Você morreu? Não. Vamos tá aberto, não? Mano, tem que ser pro outro lado. Usar as nossas costas agora, André. Aqui, ó. Ó, tudo. Olha o mapa, olha o mapa. Vou vir pelo gelo. Aqui. Gelo tem. Você. Muito caro. Matei um. Tem um. Vai pelo gelo, não. É o pior lugar. Nossa, vai morrer. Tem dois. Tem munição. Dois APV. Mataram os dois. Tem outro. Apareceu outro agora. Comigo. Em cima do mundo, tem. Tem como subir por aqui? Não, né? Peguei os dois. Não tem, velho. Porra, que... Tem sim, só que é mó foda, velho. Nossa, que tanto de cara. Pô, cacete. Tô perdendo o ciclo, tudo outro. Porém, isso que reagrupou. Nossa, mano, o time deles inteiro, velho. Tá na volta nele. Que isso, o cara tá rushando aqui. Matei. Sem munição já. Nossa, tem muito cara ali, velho. Nossa, lá no. Eu tô do lado do spawn dele. Que isso, João? Zero, mano. Nossa. Ô, João, você tá na minha frente, velho. Foi mal, velho. Porra, velho. O cara é chato. Porra, velho, tá na frente, caralho. Com essa porra de pistolinha na minha frente há horas agora, porque isso é missão do cu, né? Que cara nojento. Tô com 7 balas. Peguei a. Galera, nossa, cara aí. Morri ainda. Matei, velho. Morri, tá na esquerda. Ah, cara. Morri, velho. O cara atrás. Que delícia de 1911, mano. Que delícia, eu senti isso com terceiro. Sabe o que não é uma delícia? Um cara de pistolinha na sua frente, mano. Que delícia, mano. Eu me senti Splinter Cell agora, velho. Tipo, era uma 1911 com uma mira triangular e supressor toda preta. Vamos pra quem, Nito? Ah, morri, velho. Nossa, rushei em 3 caras. Nossa senhora. Me reviver. Morri. Morri atrás, sim, André. Atrás, sim. Vai rápido, os caras vão. Eu vi alguém, eu vi um de vocês, eu vi outro. Morri atrás pra gente. Ah, morri também, o cara matou todo mundo, velho. O cara já dá WS, olha lá. Vocês querem que eu jogue de suporte? Olha os perks aí, velho. Coloca um perk de munição ali. Ele já tá com um perk de bloco. Quero pagar esse bulldog aqui. Vou jogar de suporte. Aí vai ter perk de munição. Só com qual perk, João? Morri. Que isso? Eu tô embaixo. Não, aqui me velho, vai dar pra rever, não. Eu tô... Tem um cara ali no gelo. Deixa eu ver. Deu pra não. Não reveram assim antes. Não sei o que é isso, esse foi arrastado. Nossa! Nossa, tu ganhamos pontos de resupply aqui. Velho, tabela não funciona nem fudendo, velho, nesse jogo. Impressionante. Depende da granada. Nossa, jogar granada aqui, os caras também.
Mano, não é por nada, muito. Quatro caras mortos no YouTube. Cara no chão. Morri. Tem como rever alguém? Logo que chega aí. Eu vou morrer. Vai lá, Felipe. Eu tô cercado. Sem munição. Morri. Vamos mandar junto, não. Anda junto. Tô na ala médica. Anda junto. Deixa eu ver. Eu tô de. Morri até o cima. Beleza. Eu morri. Cadê você? Não tá aparecendo, não tá aparecendo. É, não dá pra rever, mano. Tô rushado no cima, rushado 4, cara. Eu percebi. Nossa, mano. Nossa, vai ser dois gás, meu caralho, se fosse essa. Nossa, eu morri. Não consegui acertar tiro em ninguém, velho. Tô chegando aí. Tem muito cara aqui. Muito bom. Marca aí, João, que eu vou regrupar. Tem como marcar não, tô sendo cercado. Então, exatamente. Ah, vou morrer agora na granada. Sobreviver. Manda granada aqui na porta, alguém? Não, morri. Morri. Vou te rever, marca. Tem cara na porta. Como bastante. Ai, velho. O cara apareceu na frente, mano. Você morreu? Não, se pode dar na frente. Bloqueio minha grana. Ai, velho. Puta que pariu. Véi, sai da minha frente, mano. Mano, isso é C4? Tem. Monta aqui na porta, rápido. Na direita. Do lado direito, na porta aqui do ala médico. Vai, Ronito. Ah, morri. Ai, velho. Matei. Morri também. Ei, vou dar pra TP. Tem mais cara lá, Ronito, de novo. Ah, morri. Cara de MK11. Os caras estão tudo no gelo. Ala médica tem. Vamos pro gelo. Ai. Vou morrer. Não, morri pro gelo. Nossa, vamos ver. Gelo. Tá bonito. Você tem muito tiro, cara. Matei. Boa. Tem mais. Bora. A direita tem. Ai, fui. Morri. É, Nito. Porra, velho. Calma. Tá lá embaixo. Morreu. Morri atrás aí. Boa. Ah, João, não dá tempo não, velho. Tem que atravessar esse pouco, não vai segurar não. Mano, não tô vendo nada. Tem cara no véio. Corredor aí. Corredor aí tem, André. Morri, velho. Não vi um palmo na minha frente. Nossa, tô preso aqui, velho. João, chega aqui, velho, pra gente passar pelo gelo. Cara que foram. Sim. Tem que matar o cara, velho. O cara do sniper aí. Eu vou passar pela porta de baixo, viu? Ah, vou morrer. Ai, João, me ajuda. Morri. Ah, o cara veio por trás, velho. Ah, morri. Calma. Tem três caras no corpo, André. Valeu, Nito. Deu pra rever com muito não, mas. Tá, no corredor tem. Vamos avançar pelo gelo, velho. O jeito que você tem que sair. Cara, lá na porta dela, velho. A gente vai continuar tomando tiro do gelo. Aí, os caras estão avançando. Vamos embora, gelo. Me ajuda a segurar aqui, velho. Estão avançando por aqui. Véi, não vai dar. Véi, vamos gelo, velho. Só passar pelo gelo por mim. Pô. Que isso? Que bugado, velho. Nem apareceu o hitbox. Sim. Eu sei. Não apareceu o hitbox, não, velho. Que isso, mano? Não tá aparecendo hitbox, não. Amanhã, André. E o que eu faço? Nada, morreu, eu acho.
Apertei S, como desceu. Ó, tem uma claymore ali, ó. Ali. Tem munição, né? Eu tô medo de munição, né? Você tem... Deixa eu ver se tá bom. Lembra da claymore ali, Fusca. É. Agora sim, completamente sem munição. Escuta a claymore. Hã? Ai, caralho. Explodiram a claymore? Matei o cara. Tem que avançar, mano. Pô, eu tô de pistola, velho. Morri. Eu vou chever. Pode deixar. Cara, não, tem muito nego lá dentro. Vou chever. Ah, mano. É, vixe. Olha. O cara te reviu. De menos. Ai. Nossa. Quer que eu não vá de pô? Peguei o kit do cara. Não pode deixar. Eu preciso, né, velho? Tô precisando de pistola. Tô com 3 balas de 1911. Morri. Eu vou tirar. Estão avançando. Estão avançando pra onde eu nasci. Mas esse segundo tá chegando, porra. Me reviu, velho. Morri, morri, morri. Como não, velho? Tu me reviu, não. Aff, velho, para. Nossa, tô com 27, velho. Preso aqui, nesse mesmo lugar ainda, velho. Me reviram. Mano, que inferno. Nossa, mano, nossa, tá caro demais, mano. Fala, médico. Véi, tô preso aqui ainda, mano. Chega ali. Eu quero recuar. Ah, morri. Chega. Não, tem um cara entre a gente, vai lá, mano. Mano, não tem mais nada. Morri. Matei muito nego de usos ali, só sei disso. Quem tá aqui comigo? Não. Entra no meio aqui, João. Na direita tem. Peguei. Vamos aí, João. Tem cara aí. Não, tá lá no fundão. Nossa! Calma, mano, que eu vou te rever. Tem lá no fundão, velho. Não dá nem pra pegar ele, não. Ah, morri pra ele. Um Red Gate. Mataram ele, mataram ele. Bora então, bora. Tem mais. Nossa, morri, velho. Tem mais. Dois. Ai, não consegui matar o cara, velho. Peguei. Tem outro. Reviu? Tá revendo. O review, você morria. Ah, morri. Nossa, não vai dar, mano. Essa é uma garotagem. Granada, mano. Cara, me deu um tiro de glamalho na cara, velho. Calma. Matei, morri. Deixa eu ver, calma. Vou usar pra caralho, velho. Tem que tomar cuidado com os caras na volta, na gente. É, olha a volta, isso tá mais do lado dele. Muito fé. Avança pra ficar. Mas os caras já estão lá no fundo já. Puxa, puxa, João. E é nosso pra escalar, gente. Aqui tem inimigo. Nossa, velho, onde vocês estão? Fala, médico. Vamos descer, João. Vamos descer. Só do outro lado, João. Entra aqui no meio. Ai, tem cara embaixo, tem cara embaixo, vai subir escada lateral. Tô com você aqui, não. Tá subindo muito nele. Olha, não tem nem como tirar ele. Nossa! João, morri, morri. Morri, morri. Ah. Eu vou te suporte. Vamos junto, vamos junto. Eu tô embaixo aqui, viu? Eu consigo. Eu não sei. Olha, os caras estão do outro lado. Nossa! Vamos tentar pegar por esse baixo. Esse cara tem muito cara. Anitta, talvez dê pro tiro.
tipo, você tem que matar 30 negros na escada primeiro, não vai dar não. Deu. Nossa, morri. Meu Deus. Odeio isso. Você mata um e mela 5. Nossa, tava com C4, velho. Se tivesse mandado uma C4, eu ia matar o time inteiro. Passa, cara. Nossa, um tanto de cara ali. Baixo, baixo tem. Pera aí, André. Parou. Nossa, travou. Cara vindo, dois. Aí, dois. Tá, foi. Pegou? Não consegui pegar da escada, né? Ah, tem aqui na esquerda, mano. Peguei um. Fica vivo aí. Olha, tô com 26 de. Morri. Ah, filho, o que você parou? Você tá embaixo ainda? Uhum. Ele tá chegando. Ó, o cara te reviu ainda. O cara deitado lá. Morreu. Onde que tá o cara? É, morreu. Tem um cara aqui, ó. Nossa! Ai! Não, graças a Deus era RGO Impact, mano. Eu tenho. O cara começou a acertar um tiro, meu, tava com granada na mão, só mandei, bateu nele, explodiu. Nossa, que cracado. Isso é a última death, hein, era pra mim, nossa.